Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Ficamos sumidos aí um pouquinho, hein? Correria do dia a dia, acaba que tava ficando um pouco mais difícil a gente conseguir entregar 2 vídeos terça e quinta, e ficava um prazinho muito curto pra gente editar. E aí voltamos. Agora toda segunda e quinta, tá? Às 18 horas, vídeo novos pra vocês. E aí hoje, do nada, a gente tá aqui na fazenda do Zé para a nossa fogueira de São João. Tá ficando lindo, gente. Tipo assim, a Lara e o Elber, eles pensam em cada detalhe. Então vou mostrar um pouquinho pra vocês como que tá ficando. Thiago Henrique. Fala, senhora Rastrelo. E aí? E aí, meu povo, beleza? Tudo bem com vocês? Tô aqui acabando de montar essa barraca aqui pra ter aonde dormir hoje, né? Porque hoje vai dar muita gente aqui, se Deus quiser. Aí sim, ó. Então o pessoal chegando aí, ó. Tirando o acampamento dentro dos carros e montando, né? Que é a barraca do seu Pioi. E aí, seu Pioi, mandou oi pro pessoal. Ó, agora mesmo, vai começar a quadrilha, hein, gente? Ó o Elber aí, ó. Opa, Olha, o que você tava fazendo aqui, o Elber? Conta aqui pro pessoal. que é um acero para o fogo não pular pro capim, para não ir pro pasto. Isso aqui, ó, porque o capim tá um pouquinho seco, ó. É uma precaução para a gente não ter trabalho mais tarde, né? Sim, sem acidentes, né? Gente, aí a diversão acaba, né? Sim. Olha, gente, a fogueira. Quem que arrumou? Você ou você, Luiz? Fui eu, dessa vez fui Você eu. que arrumou? É. Olha aí, gente. O trem vai ser bom, hein? Nossa, aqui, ó. O Elber também arrumou essa fiação aqui, porque como não tem iluminação, ficou bom, né? Ficou bom. Sonou direitinho. Não, o eletricista aqui podem contratar, viu, gente? Vou mostrar pra vocês como que tá ficando. Então, as panelas estão no fogo. Vou mostrar pra vocês como que tá ficando. As panelas estão no fogo já, fogão a lenha ali. E a organização, decoração já começou tudo, tá? Vou mostrar um povo aqui pra vocês. Ó, esse aqui é a Didi. Oi. Daniel, vocês já conhecem, né? Fez nosso marketing em alguns vídeos. A princesa. Ó, gente, começou aqui, ó. Festa do Arraiá. Então, tipo, vocês pensaram em cada detalhezinho. Ali o tecidinho pra decoração, as bandeirinhas aqui que daqui a pouco os meninos vão colocar. Ó, bem, vocês conhecem o bem, hein? O que é isso aí, bem, que você preparou pra gente? Pipoca. Não pode faltar, né? Não. Nossa, bom demais. Ó, gente, bolinho de milho também. Eu acho que foi o Elber que fez aqui as bandeirinhas com decoração. Olha que chique. Nossa, a Arraiá tá chique no último. Oh, gracinha. Só vim pra comer. Olha que chique. Olha que eles fizeram esse bolo, gente. Ontem à noite, acredita? Eles pensam em cada detalhe. Muito, ó. Esse aqui é o pãozinho pro cachorro quente, torradinha pro caldo. Ó. Não, tá ficando muito arrumadinho. Muito top de linha. Vou mostrar ali pra vocês como que tá o preparativo aqui. Olha aqui, ó. Pensou em cada mínimo detalhe, não pensou? Esse arraial tem que ser toda bom. Não, já deu. Dá um oi, Geralda. Vou começar. Tá quase, né? Tá quase lá. Vai demorar um pouco. Ó, gente, aqui eu acho que tá o quentão, a Lara falou, e a mandioca do caldo. É isso, né? Canjica e a mandioca do caldo. Ah, tá, o quentão não começou, não. Ela vai fazer o quentão. amor. Ah, mas... Ah, gente. Maçã do amor. Ah, eu dei a ideia de maçã do amor, sabe? Porque eu lembrei de festa junina, eu falei, nossa, na minha infância tinha maçã do amor. E aí sobrou pra mim, gente. Olhei aqui receitinhas no YouTube. Vamos ver, vou fazer também a maçã do amor, vamos ver se vai dar certo, tá? E é isso, vou mostrando aí pra vocês. Queria agradecer que a gente já tá chegando aos 200 inscritos no canal. Cada um de vocês é muito importante. Peço para que você não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para você receber todas as notificações. Eu posto reels praticamente todos os dias, alguns cortezinhos, algumas reflexões, algumas coisas. E vídeo 2 vezes. Voltamos aí, galera. Não nos abandone. Então não esqueça de curtir, comentar, compartilhar, falar o que você gostaria de ver, dar dicas pra gente, que a gente tá aprendendo. Olha isso aqui, gente.
Ah, tem que vir a caráter, viu? Você viu que ele por enquanto, ele é o único. O chapéu tá ali, agora vai. Ele é o único que tá a caráter. Que a Lara falou, deixou bem avisado. Gente, a caráter. Vamos ver se esse povo. Eu também não tô a caráter, não, só com o chapéu. Então, a Lara falou que tem que estar ok pra dançar quadrilha. Eu não trouxe roupa, não, viu, Lara? Pra quê? Pra dançar quadrilha. E a camisa xadrez, vocês não achou, não? Não, eu não achei, não. A Camila até achou, mas se eu fazer assim, ela estoura tudo. Aí, ó, pega da... Não serviu pro Daniel certo, tinha. Rapaz do céu, o trem tá estourando, hein? Não, eu apertei pro Thiago. Eu compro M ou G? Ele M. Achando que é mais. Aí ele colocou a G. O que aconteceu, meu bem? Tá bombado, ele esqueceu. O que aconteceu? Olha, eu fui agachar lá pra pegar o negócio lá e começou a rasgar. Mano, o cara tá torado mesmo. E aí, meu povo? Então, vamos lá. Olhei receitinha no YouTube, tá? Então, lavei as maçãs. Sequei elas bem, tá? E já coloquei o palitinho. Então, aqui, eu não sei, isso aqui é palito pra quê, Laura? Pode ser que é de picolé, pode ser até de churrasco, que eu vi o pessoal falando, pode ser até de churrasco. Mas aí a Laura trouxe esses palitinhos. E aí deixa elas aqui, reserva elas, né? Então aí agora eu vou fazer a calda, tá? Torçam por mim pra dar certo. Gente, ó, então na minha receita eu vou colocar 2 xícaras e meia de açúcar, 1 copo de água, tá? 1 colher de vinagre, eu trouxe de álcool, mas eu vi lá que você pode usar o que você quiser, e o corante, tá? Torçam por mim, pessoal, torçam, dedinho cruzado. Aqui já tá, ó, reservado, já tá sequinha, bonitinha. Então, vamos lá. Vamos ver se vai dar certo. Vou botar mais um pouco. Gente, aí tá aqui, ó. Coloquei tudo, misturei. Agora vai pro fogo. No fogo a gente não vai mexer. Não mexe. Na hora que a gente vê que as bolhas estão ficando maiores, assim, estourando, demorando mais pra estourar, aí a gente faz o teste na água gelada. Joga no copinho com água gelada. E se ficar igual um vidrinho, aí tá no ponto. Beleza? Bora ver. Gente, aí tá aqui, ó. Então é esperar ferver e aí acompanhar. E fazer aquele testezinho na xícara com água gelada pra ver se ele fica no ponto de vidrinho. Ficou no ponto de vidrinho, tá pronto. Então aqui eu vou untar essa forma pra que a maçã não grude, tá? Enquanto ela tá ali fervendo. Gente, aí tá aqui as maçãs. A forminha untada, também untei esse prato porque não vai caber até ela secar, na forma vai ficar muito apertadinha. E tá aqui, ó. Como é que é? Eu tô falando aqui que eu tô aqui vigiando a magia aqui dessa maçã pra ter amor a noite toda nessa fazenda aqui. O amor está no ar, entendeu? Quem vai comer essa maçã? Só tem 10. Quem pegar, pegou. Você vai comer, Benício? Hã? Você vai comer? Vou. Então você tem que buscar seu amor lá na cidade. Que não vai ter, não. Vamos ver, gente. Tô com pensamento positivo. Tomara que dê certo. Vai dar certo. Maçã do amor. Ó. Bem, tá fervendo ali, ó. Que ponto que é aí? Então, tem que esperar, ele vai ficar com bolhas maiores. Na hora que ela ficar um pouquinho mais lenta pra estourar, eu vou fazer o teste aqui, ó. Esse aqui é uma água gelada. Aí eu vou pegar um pouquinho dele e vou jogar aqui dentro. Se ficar igual um cristalzinho, um vidro, tá no ponto. Entendi. Entendeu? E onde você olhou isso aí? No YouTube. Ó, o YouTube ensina tudo, né? Sim, só procurar lá, tem de tudo. É isso aí, então. Dedinho cruzado. Se Deus quiser, vai dar certo. Maçã do amor para... O amor reinar na roça do Zé. Aí, turma, as madeirinhas, ó. Cambão, ó. A fogueira vai ser ali. Nós vamos ficar sentados aqui em volta da fogueira. E as barracas estão montadas ali, ó. Ali tem 3, ali tem mais 2.
Olha lá onde tem as araras. Esse dá, com zoom aqui dá pra puxar. Está em cima desse coxo aqui. Tá muito longe. Arara amarela. Cadê papai? Mamãe? Oi? Cadê mamãe? Olha lá a mamãe lá. Ó. E tem outras duas ali. Muito bonita, viu? Deixa eu ir lá mais perto. Vamos ver se elas não vão voar. Ó. Olha o tanto que asa é bonita. Olha o tamanho. Olha a minha barraca querendo voar lá, gente. Vou pôr o colchão. Vou pôr esse colchão aqui, ó. Que aqui tá ventando bastante. Joguei esse colchão lá dentro lá pra ver se ela para de querer sair no meio do pasto. Essa aqui é top, né? Não, você tá doido. Ó, manto sagrado. Nossa, ficou chique demais as camisas. Ficou massa, né? Tá doido. Beleza? Gente, vamos lá, porque agora é uma hora que a gente tem que ter muito cuidado. Ah, bem. Peraí, nós vamos ter que esquematizar isso melhor. Porque pra você jogar, eu vou colocar de cá. Não, porque ela vai esfriando, né? Então tem que ter muito cuidado. Aqui. Olha, gente. Deu certo, hein? Deixa eu... Parabéns, mamãe. Você está de parabéns. Vamos ver se vai ficar bom. Tira o excesso. Já coloca aqui, aí o Ben vai colocar granulado. Vai colocar o quê? Granulado? Pode jogar? Pode.
Põe fogo, meu bem, na panela de novo. Eu acho que vou ter que fazer tudo de novo, né? Não, então tá bom. Só essas maçãs tá bom. Deu certo lá, ó. Essas aqui deu certo, gente, ó. Só aquela ali que ficou meio grosseira. Né, Benício? Né, Benício? Ih, Camila, acho que vai grudar aqui. Aqui, ó. Nossa, fica duro rápido, vai. Nem pegou na lateral. Outro tapetinho. Pra ver. Vai ficar feia? Vai ficar. Nossa, nós podia ter colocado um tapetinho antes, né? Tá começando a ficar moderno, hein? Camila. Marcelo, vou colocar o tom. Tá. Tem que rodar as 80 assim Vai ter que primeiro, tirar aqui, senão por um, vai vai- você tá coisa muito treino ali, ó. Então, porque é esse que não gruda, você cai. É, tem que rodar ela aqui, assim que pega beirando. No Ó. meio, no meio, aí já foi. Vai dar pra Ih, colocar lá. É que essa é dura. Tirei aqui. Não, que bagunça. Credo, ela endurece rapidinho então, mano. Endurece. É, gente, dei o meu melhor. Olha lá o molho lá. Mas ficou bom. Mas não, ficou, meu bem. Não, ficou bom. Ficou até bonito. Pode jogar esse recheio aqui dentro? Pode jogar, que aí a gente tenta matar. Não, olha essa aqui, gente. É, pela Que desastre é essa? Essa aí eu vou comer ela. Ficou horrorosa. Ficou bom? Que desastre. Ficou bom? Aconteceu? Aí, ó. O quê? Como é que Todas? eles demorou pra passar o trem, aí não deu tempo de coisar lá. Nossa, Camila, olha isso aqui. Que lambreca é essa? Afunda ela aí pra ela ficar bem. Salsicha aí na geladeira. Pega o quê? Salsicha, é a bacia de salsicha. Traz pra mim. Olha o que eu dei. Meu bem, fala aí. Qual que foi a sua experiência? Ficou horrível, gente. Foi péssimo. Esse granulado aí tá deixando a maçã da amor horrível. Ficou até bonitinho. Granulado tá deixando feio? É o que tá escondendo a imperfeição. Não, olha lá, ali tá lisinha a tua irmã aí pra vocês aí, ó. Mostra uma de perto aqui na câmera. Eu acho que é o Mostra uma granulado. de perto aí. Aí, tua irmã, ficou bonitinho, ó, essas aqui, ó. Acho que é o granulado. Só que aí você tá pondo granulado na maçã, tá ficando feio. Tá, não. Eita, esconder as imperfeições. Tá bom? Pode ficar. Deu 7. Sobrou 2. Deixei. O que foi? Tá ruim? Só açúcar. Que, filho?
Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Amanhecemos aqui diretamente da nossa barraca. Foi muito bom a fogueira ontem. Só que o marido deu dor de cabeça. Eu sou uma jovem senhora, estava acordada desde as 7 horas da manhã. Então, acreditem se puder, eu fui dormir 11 horas da noite. Tô acordando agora, vou olhar aqui quantas horas são. Mas esse aqui é a nossa paisagem. A gente acorda com essa paisagem. Não reparem a minha cara. Mas essa foi a nossa paisagem. Foi muito bom. A Lariel pensou em tudo, nos mínimos detalhes. Foi tudo perfeito. Aqui tem uma vista muito bonita. E tem muita arara, tem muito periquito. Nossa, muito bom. Ouvem só e a paz. Tem um monte de periquitinho ali.
isso, gente. Não esqueça de curtir, comentar, compartilhar, ativar o sininho, se inscrever no canal. Obrigada aos nossos quase 200 inscritos. Agora a gente volta aí com tudo, tá? Pra compartilhar. Tô até rouquinha. Acho que é o frio com o quente da fogueira, né? Mas é isso. Até o próximo vídeo. Donada com CT. Tchau.